Quanto ganha no YouTube um canal que fala sobre YouTube? Bom, nesse vídeo aqui eu vou te mostrar quanto que eu faturei com esse canal que Oliveira no ano de 2023, tá? Vou mostrar tudo aqui para você, vou mostrar quanto eu ganhei no total, quantas visualizações eu tive que fazer para ganhar determinado valor, vou mostrar qual que é o RPM do meu nicho, quais os vídeos que mais me geraram dinheiro. Vou te mostrar tudo aqui para você se inspirar, porque quando eu estava começando, eu pesquisava esse tipo de conteúdo, quanto ganhou um youtuber, para mim ficar vendo ali os valores, né, e ficar mentalizando aquilo que eu queria também ganhar. Então, se liga só. Bom, eu já coloquei aqui, ó, 2023, tá? Coloquei todo o período de 2023. Então, nesse ano de 2023, eu fiz essa quantidade de visualizações, 4 milhões e 800 mil, tá quase 5 milhões de visualizações. Ganhei mais de 100 mil inscritos só em 2023, então é, em 2023, que eu consegui minha plaquinha de 100 mil inscritos, tá? E aqui, ó, se vocês perceberem, não foi necessariamente o ano inteiro de 2023, porque eu fiquei um bom tempo parado sem gravar vídeo nesse canal. Eu voltei a gravar vídeo nesse canal em maio, aqui ó, em, no dia 10 de maio, mais ou menos, que eu comecei a postar vídeos com frequência. Foi em maio, aqui no mês de maio, que eu voltei. Então fazem sete meses. Que de fato eu voltei com esse canal Cleio Oliveira porque ele ficou, se eu não me engano, uns 4 ou 5 meses parado sem eu gravar vídeo nenhum. Ok, então nesse ano de 2023, com essa quantidade de visualizações aqui, ó, 4 milhões e 800 mil, eu fiz esse valor aqui, ó, essa quantidade de receita. Beleza, então aqui está a quantidade de receita que eu fiz esse ano. Lembrando aqui tem que pagar imposto também, então tem que descontar a parte do imposto, mas nem sempre foi assim, pessoal. Nem sempre foi assim, por quê? se vocês perceberem eu coloquei todo o período aqui desde quando eu criei esse canal eu criei ele em 2019 mas comecei a postar vídeo com frequência em 2020 né e quando eu comecei a postar vídeo isso foi ó vou até em conteúdo isso foi no dia 4 de abril de 2020 ok isso em 2020 eu fui monetizar esse canal aqui ó em ó dezembro 8 de dezembro de 2021 um ano e sete meses para monetizar esse canal mas se liga só, nesse período, quantos vídeos eu tive que gravar antes de monetizar esse canal? Então, aqui eu voltei para o início, né? Os primeiros vídeos que eu postei nesse canal. Lembrando, eu já excluí alguns vídeos também, então, obviamente, eu postei mais. Aqui no início, ó, nessa primeira página, numa página do YouTube aqui, ó, em conteúdo, tem 30 vídeos no total, né? Então, ó, essa primeira página ainda não chegou em 2021, aqui já conta 30 vídeos. Eu vou passar para frente aqui, ó. Ainda não chegou em 2021, na data de dezembro. Então, aqui tem mais 30 vídeos. Grava aí 60 vídeos já. Vou passar aqui para a próxima página. Aqui chegou, ó, dezembro. Aqui, 9 de dezembro. Aqui eu já tinha monetizado meu canal. Então, aqui eu tenho que contar a partir desses vídeos. Então, vou contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24, 25, 26 vídeos, ou seja, eu tive que gravar 86 vídeos em média, quase 100 vídeos, sem ganhar um real. Aí tem gente que comenta aqui nos vídeos que fala que gravou, postou 5 vídeos, 10 vídeos, não deu visualizações e já tá pensando em desistir. Eu praticamente gravei 100 vídeos de graça, sem ganhar um real, até as coisas começarem a dar certo, tá? Nós que recebemos o pagamento do YouTube recebemos em dólar e precisamos fazer a conversão de dólar para real para receber em nossa conta bancária. Eu utilizo o Creators by Husk para fazer essa conversão com a menor taxa do mercado. Vou se você criar sua conta agora no Creators by Husk através do link que eu irei deixar no primeiro comentário fixado e na descrição desse vídeo, o primeiro mês é taxa zero. O Creators by Husk é o jeito mais fácil e rápido de receber o seu pagamento da Twitch e do AdSense e do YouTube. Mas com a nova atualização do Creators by Husk, você consegue receber seus pagamentos de plataformas como Facebook, Instagram, AliExpress, Trovo, Carapool e Epic Games. O link para você criar sua conta está aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. Então presta atenção. Quando monetizei esse canal também, eu ganhava bem pouco. Ó, vou colocar aqui na quantidade de dinheiro, eu ganhava R$8,00 no dia, R$6,00, e já era grato por isso aqui, tá? Quando dava um pico assim, ó, de 12 reais de 20 reais já ficava felizão, porque a média era sempre R$8,00, R$9,00 por dia. E normalmente, naquela época, né, em 2021, 2022, ali mais ou menos, eu tinha que esperar necessariamente de 3 meses, né, 2 a 3 meses, para fazer um saque. Por quê? Porque eu ganhava por mês em média 150 reais, 100 reais. Tinha mês que era um pouco melhor, 200, 300 reais. E para você sacar, no mínimo é 100 dólares. Que em média é uns 500 reais. Então, se liga só. Eu coloquei aqui, ó, no mês de dezembro de 2021, do, 1, do dia 1 até o dia 30, isso aqui ó, era a quantidade que eu fazia por dia. No mês, eu fazia essa quantidade aqui, ó. No mês inteiro, 100 reais, 150. Hoje, às vezes, né, eu faço isso num dia para vocês verem que demorou anos, mas sim num dia com a Adsense do YouTube eu consigo fazer esse valor. Então se eu colocar aqui ó no período no período de 2023 e colocar em receita, ó, tem dia que eu fiz ó 100 reais, tá vendo quando o canal começou a bombar 170, 280, 500 reais, melhor dia que foi 600 reais num dia só com Adsense. Isso aqui é eu estou falando só com Adsense para você perceber que é possível, tá? Não é fácil, não tô aqui pra te vender ilusão, falar que é fácil, que vai ser da noite pro dia, que não é fácil assim, tá? Mas é possível. E esse canal eu demorei um ano e sete meses, porque eu também não tinha o conhecimento necessário. Depois que eu fui aprender muitas coisas, já, já fiz até um vídeo aqui e mostrei, né? É com o que eu aprendi, que foi com Cassiano. Se você não conhece, aqui na descrição e no primeiro comentário fixado, eu vou deixar o, o curso da Channels Club, que é o curso que eu fiz para aprender a. a a crescer no YouTube mesmo, aprender as técnicas necessárias que hoje eu utilizo para monetizar qualquer canal. Então, depois que eu aprendi com o Cassiano, eu monetizei um canal em 25 dias, monetizei o canal em 18 dias, para você perceber que o conhecimento é que vai mudar o seu game aqui dentro do YouTube, tá? Então também eu tive esse pico aqui, ó, onde meu canal estava muito bem, depois ele voltou a cair e ficou na média dele, que é a média normal do meu canal, tá? Porque teve mês aqui que eu fiz mais de um milhão de visualizações e nenhum canal no meu nicho consegue manter essa quantidade. Né? Tem canal aqui no meu nicho que tem mais de um milhão de inscritos. Ele não faz nem metade disso, ok? Aí o canal ele voltou a estagnar estagnar não, né? ele voltou para a média dele, que é normalmente essa média aqui. Beleza? Então, basicamente no ano de 2023, é necessariamente em sete meses, não um ano completo, eu fiz essa quantidade de visualizações nesse canal e essa receita aqui estimada, tá? Agora eu vou mostrar um pouco aqui em relação aos conteúdos. Dos, dos vídeos que mais me geraram dinheiro, né? Para você entender que não é só a quantidade de visualizações, obviamente, a quantidade de visualizações ela é importante para você ganhar mais dinheiro, tá? Mas se liga: o vídeo mais visto do meu canal ele tem 783 mil visualizações, ele tem um RPM de 11 reais, e aqui ele me gerou um total de 8 mil reais com essa quantidade de visualizações, 783 mil. Porém, o YouTube fala aqui, ó, estimativa de reproduções monetizadas, ou seja, nem todas as visualizações desse vídeo são monetizadas. Então, em média, eu monetizei apenas 544 mil visualizações para ganhar esse valor aqui, certo? Agora, olha só para você perceber uma coisa bem interessante. Tem esse vídeo aqui onde eu falo sobre visualizações no YouTube, não necessariamente sobre canal Dark, da ganhar dinheiro ou algo do tipo. Eu falo sobre altere isso no seu canal do YouTube e bombe de visualizações. Ele tem um RPM bem menor, de 6 reais. Eu fiz uma quantidade de 259 mil visualizações e com esse vídeo eu ganhei apenas 1.700 Com essa quantidade de visualizações, 259 mil. Presta atenção. Esse aqui é o vídeo da modelagem, a melhor estratégia para ganhar dinheiro no YouTube. Eu já estou falando sobre ganhar dinheiro. Obviamente, o RPM desse vídeo vai ser maior e eu vou ganhar mais receita com ele, porque eu estou falando sobre coisas que, mais dá, que dá mais dinheiro, ganhar dinheiro, é, quando eu falo sobre ganhar dinheiro, canal dark, no meu canal por exemplo eu ganho mais dinheiro com esses vídeos. então esse vídeo ele teve um RPM de 15 reais, o dobro do vídeo sobre é, visualizações, porém ele teve menos visualizações no total. o vídeo que eu falo sobre visualizações, ganhar visualizações no YouTube, ele teve R$259 mil, o da modelagem para ganhar dinheiro no YouTube ele teve 198 mil, porém eu praticamente ganhei o dobro de dinheiro com menos visualizações. Eu ganhei 3.000, sendo que no outro eu ganhei 1.700. Por que eu ganhei mais? Por conta de falar de um tema que os anunciantes querem anunciar mais, né? Querem fazer mais anúncios em cima desse vídeo, que é o que Ganhar dinheiro. Então, quando eu falei sobre ganhar dinheiro, isso é automaticamente é, gera um RPM maior para o meu vídeo. Beleza? Então, não é só visualizações que importa. Agora tem outros vídeos aqui também, ó, com RPM bom, ó, esse aqui. Aprenda a editar vídeos para monetizar rápido um canal Dark Web Docs. Ele teve um RPM de 14 reais, né? Nesse vídeo eu fiz em média 146 mil visualizações e com essa quantidade de visualizações eu fiz em média aqui ó mil reais, beleza? Porém você vai perceber que tem vídeos aqui ó que tem um RPM bem menor, como esse aqui por exemplo ó, quanto o YouTube paga por um milhão de visualizações? Ele teve um RPM bem menor. Eu fiz 26 mil visualizações e ganhei apenas 179 reais. Então varia muito a questão do RPM por conta do tema do vídeo, tá? E também a duração do vídeo. Esse vídeo aqui da modelagem ele tem mais de uma hora, por exemplo. Então obviamente eu vou conseguir colocar mais anúncios é, durante esse vídeo, ok? Então é, eu queria fazer esse vídeo para te inspirar, para você ver que realmente é possível para você já começar o ano de 2024 no gás, né? Fazendo acontecer e coloca como meta. Se você quer monetizar o seu canal, coloque como meta. E coloque a meta que você quer ganhar por mês também. Quando eu não tinha um canal monetizado ainda, eu ficava vendo é, os vídeos de pessoas que tinham um canal monetizado e colocava como uma meta. Eu queria ganhar no início, assim, é, dois mil reais por mês. Que eu já pensava, pô, se eu ganhar R$2.000 por mês, já não preciso mais trabalhar de carteira assinada. Aconteceu, depois eu aumentei minha meta, coloquei cinco, é, cinco mil. Aconteceu também. Então, é possível, coloque como meta, corra atrás. Bora fazer de 2024 aí um ano próspero e desde já, você que tá assistindo esse vídeo aí, eu desejo um excelente ano novo para você.